Ah, bonito não tá mais. Vai atender. Não bateu na mulher. Ah, bonito não tá mais. Vai atender. Não bateu na mulher. Ah, bonito não tá mais. Vai atender. Oxi. First blood. Esse foi o pior. Bobidinho. Vai passar aí, meu. Vai chamar? Vou pular pra cá. First blood. Tá morrendo demais, mano. Tá, você é arma de rush. Vai me chamar, Bobidi. Passa a ajuda, Bobidi. Isso é meio caro, meu amigo. Ele me dá um salve. Ele me chamar. Mentira, mano. Tá indo pelas suas costas aí. Isso é bom no bugadão. Calma, calma, calma. Dois, mano. Vou morrer pra esse botezinho. Não.
sozinho. Ninguém, que vergonha aí. Que vergonha. Eita porra, como isso? Olha que o cara tá, sabe? Tô com... Calma aí, Clebinho, deixa eu arrumar minha roupinha aqui. Aí, Babinho, mudei. Aí a calça de cal aí, que você falou que não tinha. Esse é meu irmão, putzinho. Nossa, você tá jogador, hein, mano? Hackeada? Gustavo tá arregaçando na ranqueada aqui, mano. Calma, Babu, tem a caixa de ligar feminina. Vou colocar o meu martelo. Opa! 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 Só me deu sacou da genital. Não,
Caramba, mano. Onde? Nos meus pés, não. Aí embaixo de você, aí, ó. Aí, ó. Aí, pontinho. Eu quero dar um tapa. Quero dar um tapa. Parado, mas... mano. Calma, relaxa. Relaxa. Eita porra. Ei, achou gelo. Ó, o gelo, você viu o gelo? Tô vendo, viu? Não, tem gelo, nossa. Não, gelo, tiro agora, tio. Caramba. Eu lembro, mas... Vai, vou jogar sério, vai. Aqui, ó. Eu tô tirando a onda. Só no pote agora, hein, ó. Ó, tô um bugadão, hein. Eu tô tirando a onda, vai. Agora vai começar a partida. Vem cá, eu dei outra aqui. Caraca, não vai ganhar de novo, tio. Não vai ganhar de novo. Uma porra dele, né? Tô valendo mais nada, mano. Não, vai, vou jogar. Agora nós ganhamos. Agora eu me invoquei, Agora eu me invoquei, cara. Porra. Não tem nem a chance de ganhar. Me invoquei, tio. Agora eu me invoquei. Agora deixa eu ver. Calma, Gelo. Morre, mano, não morre, velho. Okay. Velho. Qual delas? Amor. Nossa. Eu descarreguei o pente nela, velho. A mina deu a volta, eu tirando nela, ela não morreu. Gravando o bagulho, bicho. Quase que tá. Ah, mano, cê é louco, velho. E aí, rapaziada? Não, não dá espera, não. Não dá espera, não. Pelo amor de Deus. Mano. Tá ouvindo, Fabrício? Cadê aí? Eu vou ter que pular. Rapaziada, porque tá ligado, né? Vou virar o jogo, rapaziada. Não,
20 gigas. Deixa eu ir. First blood. Você viu isso? E aí, o que acontece? O que acontece, mano? Eu tô bugado, velho. Vem aqui, vai aqui, vai deixar salvar. Vai deixar salvar, Fu. Caralho, Fu. Você é louco, mano. Dei tiro até umas horas na mina, não consegui matar, mano. É. Vai entender, né? Ô, oh, que da hora, tio. Hoje deixa salvar, tio. Caraca, tá ruim, mano. Pelo amor de Deus. Nossa, o cara de bocão, mano. O cara é o Fury. A mulher é a Fury. Fury do caralho, não, hein? Isso é louco, não. Mano, mano, não entendi foi nada aqui agora, mano. Entendi pra caraca, mano. Estou namorando. Eu acho que tem um sistema que os caras pegam ali na Fivério, quando a sua conexão cai, você volta, você não consegue dar dano, mano. Eu acho que foi isso, não pode ser outra coisa, velho. Ah, mentira, isso é mentiroso. Eu tô em live aí, Zé. Só você olhar depois assistir a live que você vai ver, Zé Ruela. Aqui, ó, no Buiaque tá aparecendo que você tá em live. Então. Live. Mó pilantragem, dei uma par de tiro, não morri, não matei ninguém. E aí? E aí, pai? E também entrar nas suas guildas aí, mano? Quero entrar nenhuma guilda. Ixi, eu acho que eu vou... Na guilda? É. Não, mas quem é o líder? É o Marcos. Fala comigo. Carlos. Fala comigo. Fala com o líder, velho. Deixa até o babidinho entrou. Ah, tem um aí miado. Vindo no suco é hacker, rapaziada. Agora, vem no suco. Toma aí, então. No suco. Eu vou jogar de... Grosso. Como que tá a sua live? Como que tá a sua live? Que tá a sua live? Como é que tá a minha live? Tá no boia. Tá boia? Isso. O YouTube, o aplicativo aí que você faz live aí. O nome do cara. O nome dele é Pop Bimbo. Canal. Os caras correndo ali. Cara, rapaziada, tá tudo aqui. First Blood. Thank you.
Vai, pega os dois, viado. Aí a mulher aí, a primeira aí, ó. Leva a mulher e ama. Falei. Ali que ia pegar os dois miados. Double kill. Nossa, matei quatro. Ai, que bonitinho. Aí você fala com o cara aí, ó. Aí você manda o Bob D me avisar. Aí o Bob D me avisa. Ó, entra na guerra. Meu nome, que bonitinho, ó. Bebê. Tá na aberta aí, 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 mano. Oh, Bob D é papai. Jogador de Spider. Não, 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 não. Matou, pai. O cara vai pegar. O pessoal descarregou, rapaziada. Nossa, 20%. Fala aí! Tá, agora nós ganhamos. Ligueira pra me dar! Calma aí, tô aí! Aí, putaria. Deixa eu ver. First blood. Só aí. Babidinho, não morre não, Babidinho. Ah, mano. Mata o cara, Maconheiro tá noiado. Vai salvar o cara, maconheiro. Tá lá dentro, mano. Maconheiro tá noiado, caralho. Tá na noia, maconheiro, caralho. Double kill. Tá na noia, bicho. Tá na vida aí.
jogar com qual arma aqui, deixa eu ver. E como que tá seu canal lá? Meu canal, ele tá DK Chivite, é mesmo do meu nick aí. Pode ir, eu vou acessar lá. Daqui a pouco eu te mando pra você aí. Você não vai acabar a live agora não, né? Não. Vou jogar o último, vou lá assistir. Bora, Babidi, bora, Babidi. Eu não comprei gelo, mano, esqueci. Não. Ai, meu filho, parece aí, mete a cara aí, meu brother. Isso! Ah, que eu sei já. First blood. Oh, cara aí, oh, cara aí. Double kill. Oh, vamos jogar sério, vai, João. Parar de brincar. Tá, vamos jogar. Arma de 18, 12. Legião. Você. Quem mais? Não, Gu, peraí. Você. Tá tudo aqui, ó. Deixei o cara miadaço. Bobizinho abandonou. Ele falou que a bateria descarregou, mano. Todo mundo pela direita aí, ó. Olha aqui.
mano. Cadê o meu filho que tava aqui nas minhas costas? Caiu na torre, o cara tá aí na torre. A mulher tá ali, vai sim, subiu, tipo, ó. Não é só se passa maconheiro, não é só se passa, fica assim não, maconheiro. Aí, aí. Olha lá. Vou bater sala agora, hein. Vai jogar, Gugu? Ah, matei nave, bicho. E aí você vê com o trai da guilda e manda pro Bob de, o Bob de me avisa. Tá, não, pode chamar lá que eu posso te liberar lá. Pode chamar. Pegou ID, já pegou ID? Pera aí, adiciona o ID da guilda aí, calma aí. Calma, Gugu. O que você falou? Eu vou te passar o ID da guilda. Aí você já pede. Você já pede pra entrar lá. Tá, passa aí. Calma aí, guilda. Detalhes da guilda. Cadê? Guilda. Marca aí. 2006. Calma aí, eu vou marcar. Que beleza. 2006. 2006. Ó, 2006-41. Aí tem que pôr a tag, tá? Tá. Tem que ser desse jeito que tá aí, ó. Aí depois de lá. Eu vou te... Me adiciona no zap aí, aí o que acontece? Aí eu te mando certinho como você coloca. Oi? Me adiciona no zap aí. Pera aí, quer ver? Amigo. Manda seu nome pelo chat aí. Pera aí. Oi! Babidinho vai jogar? Não, o seu AD descarregou. Aí, vou chamar lá agora. Tá, chama lá que eu aviso que você vai entrar lá. Aciona aí. Tá. Me aceita aí. Deixa eu pegar um amigo aqui, toma aí. Ó, deixa eu pegar o ID da live aqui também. Aí, ó. Pedi. O ID da live é 1514. Cadê? 1514-760. 77? Esse é o ID da live, ó. Aplicativo Boia. Eu vou pegar. Pronto. Vou lá, falou. Falou, é nóis. E aí, Gudinho, cadê você, HLinho? Não acho HL. Não acho HL, Gugu. Achei você, HL, Gugu. Liga ranqueada, Gugu. Fabrício, vai jogar?
Pera aí, Gugu. Faz aí, Gugu. Fabrício é o Babidi, mano. Tá ligado? Babidi, brother. Fabrício é o Babidi. Pô, da hora, mano. Cadê o Babidi? Chamar o Jude. Ô, Jude, o Jude tá jogando, mano. Você tá aí, Gugu? Aceitei. Aceitou não, mano. Tá em grupo, velho? Aí, ó. Aciona eu aí, mano. Pera aí, sai você. Eu te amo, você te amo, sua amiga. Você também botou 21. Quanto mais você pô. Nossa, Gugu, eu te chamei, mano. Você tá em grupo, ó. Sai daí, em grupo. Tá bugado, Gugu, então. Sai, deixa eu chamar. É você que faz o seu. Tô todo bugado, mano. Chama, chama na pegada aí, irmão. Cadê você? Aí, mano, aqui, ó. Aqui, mano, ó. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Cadê? Esse aqui, ó. Oxe, não tô jogando, mano. Meu, tá bugado, velho. Não, eu tô bugado. Joga aí, tô bugado aqui. Vai somar, mano. Sabe, sabe, ele é meu. Vou ficar da sua mais tarde. Isso aí, Gugu. Eu não consegui te somar, mano. Como vou tentar se cair logo aqui, né? Come on, eh. Deixa eu pegar aqui pro meu brother a tag do Nick. Consegue, claro. Ah, mas são é mais de quatro cada um.
E aí, Gudinho? Vamos jogar, Gudinho. Fala, bacana! Tô em live, bacana! Vamos que vamos! Ah, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Sala personalizada. Vamos ver um X treino? Ai sim, meu brother. Uau, e aí, Gugu? Vamos jogar aqui um X treino? Chamar o pessoal aqui para jogar aqui. Deixa eu ver aqui. O Nicolas, Bigode, o Grêmio TV. Todo mundo. Vai, Nicolas. Vamos, Bigode. Vamos, Grêmio. Vamos jogar aí, mano. Tá faltando um pro meu time aqui, mano. Oxi. Cara de fez a sala, mano. Vamos esperar então, né? Isso aí, mano. Cadê a sala? Agora não, Gol. Da hora essa daí. Eu vou roubar aquele lá de mecânico. Era só mais um pouquinho. Então, aqueles negócios lá. Só pra as pessoas virem mais um pouquinho. Só mais um pouquinho. Eu corro pra lá. Eita. Aqui de dó. Eu vou matar uma coisa pra sair daqui. Eita, poxa. Ah, eu perdi. Quem tá ligando, Gustavo? Você desliga, mano. Tipo nome, tipo. Só clicar, meu parceiro.
E aí, tá. Fala aí, mano. Refletindo na vida aí, sabe? Firmeza. Vários negócios aí pra mano, concretizar. Que roupa é essa daí, filho? Que eu nunca nem vi na vida. O quê? De que passa é essa roupa aí? Essa daí. Não entendi nada. Nunca nem vi essa roupa. Olha, é diferentona essa. A incubador. Pai, tinha dado, pai, incubadora que tava coisado lá. É hacker. Nem incubadora eu abro. Textura. Nem eu. Ah, quem é? Tá tem diamante na incubadora. Botou calça de jeito. Pior que eu tenho uma parte de coisa pra trocar, fi, mas nem tu incubador. Mano, sabe o que eu vou fazer? Eu vou baixar um hack pra mim, que é nem saber. Só o teleporte, toma. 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 Ei, quem aqui tá usando um hack? Você mesmo. Quem foi que viu? Foi o 99? O quê? Eu lá dando tiro lá, fi? É hack. Ah, mentira. Nossa, ele veio pular agora. Já foi o pinhão. Eu pensei que eu não tinha passado a cal agora, mano. Quem falou em mil dessa vez? Eu pegar alguma coisa
Bichão desceu com tudo, o cara nem ligou, bobo. Foi mesmo? Mas eu passei a cal, né? Poxa, tá... como você tá aqui? Você não passou a cal? Foi no final. Os caras estão no barril. Todos os barril pra explorar. Vai fazer o quê? Explorar todo o barril. Por quê? Porque... você já morreu pro barril? Não. Achei um bipod. Que é bipod? Bipod, fi. Ah. Dá pra ver. Tô chamando aqui. Ah, fi, tá miado. Ah, mano. Dei dois tiros de 12 na boca dele, fi. Não caiu. Vem, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Tá muito miado, fi. Já matei, já, ó. Ah, tá, mano. Você matou com um tiro, não foi? Dei dois tiros na boca do cara, o cara não morre, que bagaça. Vai tomar banho, seu fudido. Essa bagaça vai. Dei taco, matei. Caraca, ele foi. Que bosta, mano. Vai deixar eu morrer. Ô, seu Rafael, tá doido? Rafinha, se ele tivesse mirado, ó, você não ia ter matado ninguém, Rafa. Quê? Se ele não tivesse mirado, você não ia ter matado ninguém. Ah, tá. Poxa, mira, esse carinha aí. Depois veio o outro. Depois veio o outro. Amassei. Caraca, pelo menos amassou minha squad bom, né? Tem broca. Oxe, oxe. Eu... E ele 9. Quem aí tá sem gel? Quem tá sem gel? Ô DK, você tá sem gel, DK? Tô indo pegar. Não, você também. Yeah. Valeu. E não tomar banho, seu pedido. Quase todo mundo morreu? Oi, NV. N9, filho. Oi, NV. Satana que tá surda. Fala, filho. Tá louco, é? Luiz, você matou quantos, Luiz? Era pra você matar 3, né? Ah, tá. Oxe, nem capão nenhum. O outro veio, pai. Só dei um de 190. Toma. Não, tô puto que ninguém me subiu pra me ajudar. Não, eu tava subindo. Viu um carinha lá. Rafa, deixa eu falar rapidão, Rafa. Na hora que ele deitou, pai, já tava dando um galpão, pai. Na hora que ele deitou, fui correndo. O cara finalizou, deitei o cara que matou ele, tentei finalizar. Aí os caras acabaram. O cara se matou com um tiro, não foi? Você é louco, dei mó capão nele. Dei 2 capas de 12, filho. O bicho não caiu, tá de capa 3, com certeza. Olha lá o capacete dele aí, ó. Capa 2 aí, miadão. É? Aí, ó, no meu boneco aí, ó. Dá pra ver, não? Aí, uhum. Eu vou. Pera, eu tô sem colete, pai. Tá sem colete? Ó.
Agora eu tô com leite. Lantra, colete 4 você tava, né, Lu? Colete 4, capa 3. Só que eu tava. Meu capacete e meu colete tava 0, tá ligado? Vou lavar a luz que eu ganho mais. Mano, você só come. Tem um redemoinho ali na sua barriga, né? Um buraco de minhoca. Primeiro que pegar, enviado. Toma aqui aí, ó. Ah, já. Ó, tem cara lá embaixo, aqui, lá. Né? Vem cá. Não, não. Tá até abaixadinho, que é. Caso a polícia passe, ninguém vai ver. Rapaz, todo mundo agora, hein? Parece que é. Tem o. Olha aqui, olha aqui, ó. Tem caso aqui. Tô vendo. Tá plantando. Eita, pé! Matou da tela, morreu direto? Matei. Vai tomar banho, seu pedido. Direto, Rafael? Ô, tropa, vou deixar o like pra todo mundo aí, mas vai assistir, vai lavar a louça. Eu falei pra eles mesmo que eu ia lavar a louça. Pode aqui, Rafa, ó. Tem a 3 ali, ó. Não, filho. O resto é selado, fica no vídeo, porque ele já caiu. Decorei 3 ou 2? Ah, pode ficar, ó. Ó, que vídeo. Que coronha 3, Luiz? Não, se você pegou uma dessa aqui, tá, pô. Vamos pegar a 6 já, que tá na casa, já não aceita. Eu tô de 60, eu não sei se tem que. Eu já tenho coronha já. Não foi você, não, bicho, tudo do olho. Olha o gel lá embaixo lá. Opa, papai, que vim. Bora aí. Aí tem um. Gira o miado lá. Tá. Eu dei um lá. Tem cara em cima, tem cara aqui em cima comigo, ó. Ah, deitei um, deitei dois. Caraca, doido. Ah, mano, fiquei bugado, mano. Com a mina com a garota. Tentei dois aí em cima, Rafa. Tá miado. Eu fiquei bugado, tô ganhando, né? Puxa, pai. Calma, filho. Porra. Eu vou sacar meu Deus. Calma, Rafael. Rafael, eu confio em você, Rafa. Confio em você, Rafael. Eita, finalista. Acabou, filho. Olha o colete do cara que eu fico. Ah, calma. Eu subi 7 pontos, como isso? Ei. Matei o Scott.
Eita. Nossa, ainda? Que mentira, mentirada, mas que mentira isso. Agora que tá saindo, hein? Só 7 pontos, o que é isso? Eu subi 3. Subi nenhum ponto. Nós mata, mata, mata e só sobe merda, mano. Merda é pouco. É. Cadê o AN? AN9, AN9. Tá. Como que é o nome? Off. Tá, porra, mastei agora. Eu deitei dois desse time que você matou. Na verdade, eu deitei esses dois aí, ó. Eu tinha deitado, eu tinha caído. Aí esse DK me ajudou. Eu tava rilando, pai. Tava rilando que... Aio, não precisa pelar. Você assiste, Nobru? É, Rafael, se liga, velho. Não entendi. Ah, não é você não, parceiro. E aí, Rafa? Oi? Esse é o bom de cair com aleatório, só cai com cara bom, né, pai? Usa, só cara bom. Só bom de butinagem. Tá solto, esse inimigo. Passa cal, passa cal. Passa cal. Calma aí, filho. Doido. Ah, cala a boca. Então, ô. Tomar no banho, mano. Oxi. Olha esse bicho doido da cabeça. Tá louco da nuca, é doido. Ah, cala a boca. Nem loot tem nessa porra. E, Rafael, olha como que é a Corinthians. Olha aí. Quebra. É o Corinthians. Vai se ferrar, mano. O cara não sabe dar cal, não, mano. Que é isso? Eu pensei me calar a boca. Não vou xingar ninguém não, mas eu ia fazer um boot, mano. Ô, oh, Dó, vem aqui então. Oh. É mesmo, eu não jogo com boot. Oh. Boot. Pô, eu sou boot, pô. Ô, Rafa, tomou um corno, mano. Rafa, foi apavorado. Ô, Ventão, primeiro que morrer é viado. Ah, é, eu vou querer ser o primeiro, né? Nem isso lá de primeiro, né? Quase comigo. Qual é o seu máximo? Os quais estão na onde daí, Rafa? Tá por aqui, pô. Como você sabe, seu puto? Tá bom. Cala a boca aí, Dai. Tá bom, fica aí, né? Fica aí, pode ficar. Quebra! Que vem, vem! Seu lixo, desgraçado. Vem! E o Corinthians quer brigar com o Corinthians. Tchau. Nossa, dois upador, mano. De graça aqui, ó. Se você tivesse poder, ó. Ô, mano, tem graça de jogar com boot. Caramba, tá falando Kita, velho. Aí você já tá metendo louco, certo, menor? Kita aí, mano. Já tá querendo tomar uns apavorinho. Uns apavorinho. X1. Já foi um. Levou um, Rafa? Levei um, velho. Encolheu esse loot do cara?
Ô, mano, vou quebrar os dois, cala a boca. Esse cara é chato, hein, mano? Eu encontro um cara desse na rua, imagina o que que eu faço. Tá roubando a briga. E Boot, e Corte, Corte, sei lá, é o nome desse Boot. Não merece ser do time do Corinthians, não, olha lá. Boa, Yubi! Boa, Rafael, tá escrito certinho o Corinthians, né? Nem merece torcer pro Corinthians essa merda aí. Pode falar, mano, Rafael. Vou deitar. Filho, eu não escrevi não pro meu irmão, tá? Ah, seu Boot. X, então. Faz a sala. Faltou a hora. Vai dar a tapa. Você quer 20x1 sem dar a tapa? Ou quer? Vai levar a tapa. Tapa! Já dá nem rápido com esse cara aí, né? Só 20. Já dá pum. Vixe, já tá metendo a falha, só quieto já. Corre do meu lado, ele vai ver o poder. Você tá na finalidade, né? Não é você não, não é você não, doido. Não é você não. Mas tá bom. Ele é mais um. Mas vai ser um pau. Ixi. Ixi. Não, é viado. Não. É viado. Você! Pega saco. Oh, teste morar facão. Oh, não, eu... Mano, não é feio, você é boot. Então... Desviado! Olha lá, o Corinthians, olha lá. Aí, o Corinthians, aí, ó. Vamos matar esse squad. Rafael, tá assistindo você? Tá lá o boot. Já ganhou, 9-9! Subiu o boot! Rafael, aceita, mano. O boot subiu, mano. Mano, meio do seu corpo, filha da puta. Vai roubar minha briga, não, vacilão. Poxa, ele morreu aqui, né? Cadê os caras? Eu vou me bater em chupa. O cara aqui, Rafael. Cadê? Aqui, fica. É hack. Putz, lixo, hack. Racudo. Cala a boca! Não, me mente aqui. Racudo, igual esse lixo aí, ó. Putz. Fala demais. Fala muito, pai, né? O meu 15. Sou ruim, eu tô aprendendo a jogar ainda, sou ruim. Quer me ensinar? Tá okay. Eu sou ruim, quer me ensinar não? Rafael, tem sorte, vai assistindo. E põe pra logo com o hack mesmo. Ô, vou pegar essa mina aí, hein? 999. É a mina do seu pai. Cadê? Só sua mãe tentar. Ui. Não? Faz contato! Ó, ia ser só assim, ó. Ia ser só assim, ó. Tá. Opa! Cê é ruim! Eu, isso que eu falei agora, mano. Me ensina a jogar, mano. Tô aprendendo ainda, cê é louco. É o quê? Sou bronze 2. Rafael, quer gelo? Tô com 3. Esse cara quer gelo? Quero, tô sem. Ó. Dá um pra ele que eu dou um, ele vai ficar com 2. Pode dar, só um aqui, ó. Eu também vou comprar um Alok. Valeu. Alok? Quem dera se eu tivesse Alok, Bubi. Ó, tem cara que morreu aqui, hein? Você tem? Cadê? É quem dera se eu tivesse. Vamos ter uma lock? Nossa, foi mal, apertei errado. Quem dera se eu tivesse, vou tirar o barril, hein? É, 999. Não tenho não, mano. Quê? Não tenho não. Você quem?
É, moleque, você é viado? Cara aqui comigo. Meu, cara aqui. Ninguém tá falando com você. Ninguém. Você é viado, 99. Ô, 99 não. Esse Corinthians aí. Tem cara catatua. Vem rapidão, vocês. Você não pega ninguém, filho. Pega ninguém. É, tem gente da INTZ, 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 os caras da INTZ. Tem cara comigo, pai. Os caras da INTZ, Luiz. Luiz, os caras da INTZ estão na partida. O que faz? Um vídeo. Deitei um lá. Tocou, velho. Quanto que eu tenho? Fala, fica lá comigo. Rolado no papo, mano. Quando você completar a escola, você vem falar comigo. Poxa, a fogueira tá pegando aqui as ideias. Cala a boca! Mata! Corre, deitar. A meta é massa, velho. Vamos tomar um passeio. Tá demais! Tem cara que tá. Ô, qual que é a fita? O cara não tá nem falando com você, ó. O cara tá tranquilo na dele, pai. Pai, pai. É, esse cara é mó tirado, né? Esse carinha aí. Você já logo desliguei o microfone, não entendi nada. Tá só um pegar eu. Ah, se eu soubesse onde com a sua casa, eu te arrebentar. Tem um moleque de 10 anos. Ah, é. Falei que tem que ficar. Que tem? Se tiver a mina, coloca lá na porta. Eu paro. Eu tô aqui. Ah, coitado. Treina comigo não, fica um lá na escada e outro aqui, pai. Fica na escada, Deca. Eu tô olhando aqui. Cala a boca! Deca, fica aqui. Fica aqui, ó. Ixi, ele colocou a mina, Rafa, só pra ficar. Sai daí, eu coloquei a mina. Cala a boca! Fica lá, Rafa, fica lá, Rafa. Pera aí, pai, pera aí. Tô olhando aqui, ó. Não, é ruim, tá ali. Fica aqui, Rafa, ele colocou a mina, pai. Calma, mano. Tô mijando. Ô, filho da... Cadê, cara? Ó, o cara lá, oi. O cara lá, atira. Cadê, pai? Tô vendo. Tem dois capas. Tô vendo, tô ligado, velho. Luiz, tá fazendo esse cara, velho. Oxi. Ô, belga. Fica lá na boca. Ô, belga. Ele tá bom. Qual é o seu máximo? Médio. O meu máximo é diamante 2. Caraca, o bagulho é novo, meu. Tá doido, mano. Como é que tá falando a parte de coisa? Vai, tá pra ficar com vocês. Não, mas isso aqui, ó. Isso, sei lá, mano. Eu não consigo entrar aqui? Apanhou? Tem bala de doce por aqui, rapaziada. Eu tô sem bala de AR. Tem bala de AR sobrando aí? Mano, eu tô de hype, mano. Aqui, ó. Tem uma aqui, ó. Valeu. E agora você vai vir aqui, negativo aqui, ó. Vem aqui, ó. Vou dar uma bala de
CR, tô sem, tô sem. Tá sem? É minha pior, minha mãe. Você tá com quantas agora? Vem, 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 vamos filmar, rapaz. Luiz, tem disposição pra ir. Tem um squad, isso aí. Você tinha visto? Ah, vou derrubar um agora, hein? Vou derrubar um agora, hein? Nossa, errei ainda, tira. Agora foi cara de pau. Ele tá doido, doido. Tá dura, né? Cara é dura. Não, pede. Agora o cara tá doido. Ele tá fugindo. Tá fugindo. Eu sei. Panelinha, só acertei panelinha, hein? Ah, cara, não é nem que peste, cara. Nem que peste, pai, tô falando, pai. Ô, deitei foi esse cara na cara dura. Ui, não pudesse ir não, tem cara na cara de pedra lá. Caraca, mano, ninguém vai. Mano, você é louco. Dá uma louca aí, vai desfocar. Caraca, tá maluco. Mano. Pô, mano, você é louco, você é surdo. Rafael, tava tomando cano de baixo, dando da safe, pai. Faça um cover, coverzaço, pai. Cover. Minha mãe, eu vou aqui, mano. Caralho, pai. De bobeira, mano. Pô, dava com o DK ter ajudado, o DK tava trocando lá, mano. Preferiu trocar. Não deu, pô. O que leva pra família de canal? Ô, meu pai, por que você começou e ficou atirando os caras, de vez de ajudar? Caraca, Rafael, pai. Como caraca, Luiz? Se fosse você, você ia fazer a mesma coisa. Eu do seu lado, eu do lado de todo mundo, ninguém ajudou. Eu tô mandando dar safe, a safe tá forte, pai. Não dá safe dando do squad, pai. Como que eu ia te ajudar, Luizão? Coitado, eu teria conseguido correr ainda. Como assim, tá forte, hein? Nós ganhou? Ficamos em quarto, ganhamos. Ah. Gente, que ódio, mano. Que ódio, mano. Eu não vi. Caralho, eu falei, ajuda. Tô de pistolinha, ajuda. Não? Tô parado, você é louco. Vai, começa, pai, começa. Voltei. Caralho, mano, tava pra ter ajudado, mano. Chegando agora. Calma, bem. Oi? Tá bravo, filho? Lógico, nós ficamos em quarto. De vez o cara ajudava.
aí, aguenta aí, eu tô tranquilo, tô suave. Tô terminando aqui, tô de olho velho. Tem 30 segundos. Corrida na por aqui. Vai dar corrida ilegal, polícia. Aí vai ter a chuva aqui. É, ajeitando bem, ó. Aí que eu vou me dizer que é assalto, falando que o carro aí fala que é outro cara do assalto. Pode ser que esse cara que tá na corrida e acabou. Nada ainda de polícia? Não. Três pessoas abastecendo junto, né? Eu falo que tem que ser você que tá pegando. Obrigatório, velho. Se não cair ninguém, cai cada um no lugar, mano. 3, 4 por nós. Eu acho que eu vou ter que tocar tiro com o Pedro, né? Já vou cair logo no meio, mano. Foda. Cai na casa da rua. 3, 4 por nós. Da direita. Vou cair na última casa verde, hein. Junto com... Ah. Tu, 3. Menor, lute hoje já junto. Peguei a melhor arma do jogo, a plasma. Olha, eu consigo olhar. SKS. Dá pra mim, SKS. Pode ir pra DK, dá pra mim, mano. Tava falando com quem aí, filho? Já, pô, tá me chamando de DK aí, falei da filha, filho. Cadê os caras? Tem um cara aqui comigo. Tá aqui, o Scott tá aqui, ó. O Scott tá aqui com nós, rapaziada. O Scott tá aqui com nós. O mano aqui comigo. Ô, vagabundo! Tem 40, filha da mãe, tá, pai? Não, eu não vou nem jogar. Eu dei 2 tapas, mano. Cada um. Atrás da pedra. O cara só me matou. Os dois me focou, mano. Ah, matei os dois, mano. Caramba, aquela merda foi pra... Ó, oh, tô feito. Não, eu quero jogar mais, não. Ah, tá nas costas dos caras e não mata eles, pai. Vai rodar um cover aí, pai, que eu vou ajudar aqui o cara aqui, pai. Eu tô no cara. Que isso, Luiz? Pai, quando eu falar, deitei 2. Posso, mas eu afinal consigo. Deitei 2, matei 1. Acho que vai estar peluda, boba. Caralho, viu? Isso aí eu vou tomar, mano. Sem colete, sem nada, mano. Vamos! Caramba, perdi 40 pontos, mano. Eu perdi 44, tá aqui a peste, doida. Caralho, pai, deitei 2, finalizei 1, pai. Eu passei, foi a vergonha agora, mano. Pai, quando deitou, ó, se deitou 2 da squad, pai, ruxa. O cara tava sem arma de ruxa, pai, era só ter ido. Eu tava sem nada, sem colete, sem nada, pô. E hoje de plasma. É louco, ó, peguei M60, pá, deitei 1. Estourei o gelo, atirei, dei só tiro na cabeça de M60, deitei os 2. Fui, finalizei 1, ruxei. Quando eu ruxo, eu pensando que o Luiz estava do meu lado, o Luiz saiu fora. O Luiz foi pra trás. Eu ia fazer o que de plasma? Fala aí, pai. Não,
Não, pai, tá certo. Eu só pensei que você tava do meu lado. Vamos aí, vamos aí. Ai. Ah, mano, tem que combinar alguma coisa, mano. Não é questão de combinar, pai. Não, eu tô ligado, mas o bagulho tem que combinar alguma coisa, pai. Porque nós vamos ficar jogando pra só ficar perdendo, pai, tá louco? Ficar jogando só pra ficar perdendo, não é questão disso, pai. Caraca, não é questão do peixão, nem espaço de parada. Tá bom, então. Vou fazer ele, vou fazer ele. Mano, tô subindo já, não tem nada aqui, mano. Partiu. Tá me atualizando, é. Parece que ficou mais sem, ficou sem loot nenhum aqui, velho. Porra, não tem nada, né? Tem que parar, né? Tem um 4. É, 3. Nossa. Ódio! Deixa eu pegar esse aqui. Calma. Não, já tem mais. Ó, vou deixar aqui, ó, tá? Aqui, ó. Ah, é pra você também. Não, vou pegar lá. Caramba, não tem loot nenhum aqui nesse lugar, velho. Ah, só porque eu falei achar a mochilinha 3. Você é emocionado, né, fi? Lógico. Achei o bipod. Alguém quer 4x aí? Quer 4x? Eu tenho 4x sobrando. Que história é essa, irmão? Ó, oh, de onde você tá tirando esse chocolate, mano? Toda hora você vem com o chocolate no meio. Defesa do que? Sub 2 aí. É pela constituição da polícia aí. Quem que é o bagulho aí? Mochilinha 2 aqui, ó. A Cor 98 com biométrica. Tá dentro. Tá dentro do centrinho ali, ó. O Coreia 3 aqui, sobrando. Embaixo aqui, ó, filho. Embaixo.
Passa a bala do P40. P40 ali embaixo. Bala, tem bala dentro? Tem ali também. Toma aqui, pega aqui, ó. Ó. Tô indo. Grave. Achei uma bala aqui. Mas... Alguém quer bipod? Já tô. Tá suave. Espera a minha quarta. Dá pra. Pega aqui. Exatamente. Olha, melhor quarto. Aí, ó, aqui. Vamos. Peraí que eu vou pegar a mira 4 aqui. É, não é você não, é o outro moleque. Cadê a mira 4? O que é bom, é nosso. Eu tinha dropado ali pra você, você não pegou, você moscou, o moleque, eu dei pro moleque aí, ó. Lado, não, primeiro. É, vou meter massa, forte abraço, rapaz. E já vou meter no bugadão aqui, se eu achar negro, vai tomar. Nossa amiga aí, vamos deixar ele. Alguém minou ali. Esse é pela sua integridade, meu querido. Se tivesse com mais uma hora, tinha mais uma hora, tinha mais uma hora, tinha mais uma hora. O que aconteceu? Quero corrente, pai. Quero corrente. Eu tô esperando o barril, né? Adão, esse no barril, mas não estou. Quero final outro louco passando lá do barril. É, pô, o cara ainda tinha. Quem caiu no barril? Ei, é, filho, comeram até a barrinha, você viu? Um pouquinho. Eu tava com uma vontade de comer aquela barra lá, comer a barra ali, você viu? Ei, Anny. Eu vou falar de você, pai. Dá vontade de chorar. Eita, pai. Vontade de chorar, pai. Ô, Biel, pega um copo d'água lá pra mim, mano. Mostra aí. Tio, pai, meu colete de quatro, pai, ô. Quatro? Ei, você tá escolhendo de quatro já, pai. Não, de quatro, não. Ô, pega o meu aqui, ó. Ah, não, esquece. Eu pensei que eu tinha reparador. Eu tenho reparador só, Rafa. Não, pai, já era um colete. Você viu como que eu tava do lado do barril? Pô, para de mentira, pai. Tem colete aí ainda, mentiroso. Eu tava grudado com o barril luteano, pai. Grudado. Vai ficar bravo? Tô feliz, pai. Oi, Eni. Fala. Eu dei um tiro no barril de K98 e não estourou. Eu vi. Não, fez isso não, você é louco. Aí o belga, pô, ninguém. Conta um canguru. Eu falei, tem 12 novos aqui. Minha marca. O cara vem faz o quê? Estoura logo o barril. Tá certo, fi. É o certo pelo correto. Na hora que ele passar perto do barril, você estoura o barril. Não, pai, eu não sou assim não, pai. Mas eu sou. Eu vou vingar. Pô, eu tô sem gelo, tô com gelo só. Aonde, fi? Número? Você fala que tem cara. Exatamente. Ah, onde vocês estão lá também? Vamos lá, Deca. Ah, estou lá no banho, mano. Caraca, tio. Você é louco. Vou nada pra lá. Vamos sumir, Deca. Vamos sumir. Olha os caras onde tá também. Vem, Deca, pra cá, doido. Vou ajudar os caras. Os caras estão sozinhos lá, pô. Outro morreu lá. Ah, não. Eu pensei que tinha morrido os dois. Foi mal, pai. Voltou? Vamos com a mão na cabeça aí. Esse aí não. Pô, vocês não põem agora, hein? Vocês não põem, rapaz. Não, pai. Eu falei, corre pra cima. Na hora que eu olho no mapa, tá todo mundo lá embaixo. Onde tá os caras? Tá lá pra baixo, lá pra baixo. Olha isso, eita bexiga!
tá cego, é? Eu aprendi com você, filho. Tudo capa amarelo, você viu? Capa amarelo? Que tiro? Eu não vi nem o tiro. Eu não vi nem o tiro. É. O gelo melhor não tem, filho. Ah! Também vou jogar marcão, toma essa bagaça, filho. A próxima vez eu não volto pra ajudar, mano. Eu saio correndo. Se tiver mina, coloca. Os caras vão vir, os caras vão vir. Fica aqui, ó. Vai pro Marvel, pega o Marvel, pega o Marvel. Sai daqui. A antena eu achava 10 vezes melhor que a árvore, tá, Rafael? O lado aqui eu tenho visão. Olha pra esquerda, DK. Os caras vinham ter visão dele. Olha pra esquerda, DK. Pessoas na dictão, mano. Put, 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 put. Mais amarrada no game na cidade que eu tenho que. Caraca, meio geral lá, mano. Tá louco, essa partida era boiar, mano. Eu tava com 2-9-8, tô brincando. É capudo, é desgramado. O que o cara fez aí, filho? Tchau, Rafa. Cadê o Rafael, doido? Mais da Raca. Caraca, Rafael, o cara foi te ajudar que nem porquinha. Só você agora. Corre, Belga, guarda a famosa fuga das galinhas. Ah, não, bem quando eu fui tacar o gel. Não capou nesse gel. Décimo quinto. E o outro me franqueou, filho. Foi capa dos três lados, rapaz. Joguei um gelo pro play. Melhor não tem, filho. O pilantra jogou um gelo avançado. Aí os caras vêm, três de cada lado, um franqueando, outro pela frente, outro pela direita. Só o grau, filho. E você acertou mil geral lá, né? Aí os caras falaram, esse moleque joga bem, né? Vamos flanquear, vai todo mundo separado, porque o cara joga bem, entendeu? Cuidado que o moleque é bom. Lá, né? Aí me jogou um gelo avançado, cara. Um de cada lado e me derrubou, filho. Foi assim. E aí, tropa, eu acho que depois disso eu vou parar de jogar. Ele está refém, não pode fazer nada. Acho que foi o Lomei, não. É, ele liberou o efeito, que a gente está pedindo. Então, será que ela refém? Correto. Não será que ela refém? Vai ser... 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 V
Ô, cai na Catuícia lá, ó. Catuícia, filho. Tá chapando? Zóio de belga, belga de zóio de belga. Vai cair em Mars mesmo? Ah, não, aqui é Cap. MT Caborga. Joga muito. Quem? Muito, joga muito. Jogo muito, hein? Tá, poxa, filho. Já vou cair em cima das armas aqui. Cadê as armas? É, esse doido. Minha calça. Meu Deus do céu, nunca vi cal melhor, mano. Caramba, tá eu, não... eu tinha caído, filho. Olha o cara aqui já. Corre, filho. Cal do inferno, né? Tá minha. Olha o cara ficou no carro. Dá um espaço aí. Dá um espaço liberado. A gente não vai. Vem cá. Pega. Ó, tem um flanqueando nós. Já. Espalhe comigo. Fuzil, ferro. Caralho, o moleque é bom. Vai, que corre. Fudeu, detalhe. Tem um cara aí no outro lado aí, filho. Moleque é bom. Ei. Nossa, eu joguei demais, filho. Acertei um tiro. Ó, oh, morto já. Jogou demais. Nossa, eu tô. Tô errando meu UD, fi. Ah! Nossa! Pode. Sai, Gabriel, tira a mão daqui. Para de gritar. Atrás, as costas do gelo. Ah, meu vô! Vai morrer! Ai, caramba, dormiu! Jeffinho não morre, oh, cara, bicho! Vai tomar no banho, filho! Eu vi 158 pontos! Vocês morreram também? Olha o tanto de dano que eu dei! Caramba, menos 37! Menos 47! Descarreguei um pente da P40 no cara e o cara não morreu, mano! Não, pô, foi ranqueada, mano. Eita, peste, ranqueada. Foi ranqueada. Ainda que é ranqueada, mano, meu Deus do céu. Ranqueada. Aí não tem graça, né? Eu tô indo pra platina 4, mano. Dá nada, você pega em um dia. Eu tava de uma 2, mano. Seu tudo assim. Não é, que a cal do menino aí foi muito boa, entendeu? Foi muito boa, todas é boa, tá louco? A cal dele, meu Deus, filho, ele caiu onde não tinha arma. A cal de quem? A minha. Do Boga aí? Não era eu não, mano. Boga. Não era eu não, mano. Nossa, filho, eu vou tomar tanto capa com esse caveirão, mano. Por que você despontou? Eu nem mexi, jogo. Sei. Eu nem mexi, louco. Sei. Chapô, hein? Eu tô aqui conversando com os caras, falando do bolo aqui do mano. Acabou. Já vou treinar o soco aqui, filho. Porque esse cara aí tá foda, filho. MV. Vou treinar soco. Você é da onde, NV? Eu? É. Sou paulista. Em que lugar, São Paulo? Caraca City.
Ele tá com 7. Diabo, que lugar que eu nunca vi na minha vida, filho. Hã? É sério, fala de onde você é, velho. Carapicuíba, filho. Caraca City. Ô, de São Paulo é Carapicuíba aí em São Paulo? É. Lógico, sim. Centro de São Paulo. É, não, não sei. Não. Eu não sei. Ô, chapo, tá, velho. Tá, foda. Não. É onde? Zona Sul. Zona Sul, velho. É Zona Sul? Não sei agora, mano. Carapicuíba. Perto de Osasco. Zé, Zona Norte, tá certo, o mosquito. Qual a bunda que é a Zona Norte, ô Dori, tá chapando? É, tá divisa, divisa, fi. Tá divisa. Tá no meio, tá ligado? Brincadeira, trabalha pra lá no Google. Lá perto. Você é da onde, DK? São Paulo, Zona Norte. Que lugar, Zona Norte? Já ouviu falar no bairro do Jardim? Vai, Jeff, libera ele, vai. Cortou, fala aí de novo, não entendi. Já sonando. Ah, já. Ah, ele é daqui. Rafael, você é da onde, Boga? Eu? É. Zona Norte. Fih, Jardim Jaçanã, só tem rico. Eu sou da Zona Norte da invasão. Do lado do Jaçanã. Jaçanã, filho, só tem rico. E aí, o 99? Olha lá, DK, Jaçanã só tem rico. Nem conhece a parada, nem cara. Só tem rico. Os outros só tem quebrada lá, filho. E aí, eu Dog é da invasão. É, pô, mas é da invasão. Mano. Vai embora, Só os bandidos da Lavavão aqui, pai. Eita. Só os drogados. Foi um. Tá com a frente. Caramba, acha um colete, ele tá miséria, velho. Dois de gato, cara, o cara vai morrer, mano. Ele tentou três. Caramba, velho! Me matou de um, velho! Cadê o vagabundo? Cadê o miliante? Tô sem bala. Deixa o like aí. Cadê o miliante? Olha o likezão. Tá faltando um like. Olha os caras regulando like, dei like. Sempre que jogar com nós, dá like. Eu dei like em todas as partidas aí, mano. Vocês vão regular like pra mim agora? Nossa, tá com 3 likes, todo mundo deu like. 3 likes, você queima like de quê, meu filho? Cadê o outro? Cadê o humilhante? Vixe, morri pra um, que Deus me livre. Não mato mais ninguém. Era P40, Dessa. Era P40? Estourou. Pera aí, deixa eu descer. Tá meu loot. Meu loot tá bom. Tá cheio de gel, filho. Só pra pegar, vocês estão em live, viu? Quanto gel tem aí? Eu tava com 3. Tô com 7 agora. Eu tava com 4 gel, peguei. Eu não tava com gel, não tava com capacete, não tava com colete, tava com nada, mano. Vou trocar a roupa aqui. Vocês têm roupa aí? Eu vou correr. Eu vou. Dito de cá, nossa, começou a travar aqui. Ô, bagaça. Ô, pior que é esse cabo mesmo, mano. Minha internet tá lá, isso. A vontade de quitar é grande, mas é. Ô, oh, salve, salve, HL Gugu, tamo junto, é nóis. Quem tá em live? DK? É, DK, você tá em live, DK? Tô em live, meu querido, é nóis. Fih, faz tempo que eu não faço minhas lives, hein, mano. Saudade. Manda um salve aí pra mim, manda um salve aí pra mim. Ó, você tá fazendo live? Faço na boia. Na boia eu transmito pro Facebook, Twitch e YouTube. Entra aí, Bel. Entra aí na live do mano. Como que tá aí? Tem hack na partida. Como que tá a live do mano, Bel? Pesquisa aí. Eita, bexiga. Tô colete 1, mano. Ah, tô com depressão.
Esse cara com o nome da live. O cara precisa... Daqui tá travando aqui. E a gente guarda... Não, não quero saber que tá travando, não. Quero saber o nome. Ah, gravou, tá, Mitano. Gravou, Mitano. Pera aí, tira o cachorro daqui. Como que é o nome da live, filho? CD, tá de Cash Beat. Não sai. Soletra. Digita aí, Biel. Digita aí. Jogando no emulador. Digita aí, Biel. Soletra. DK. DK. É igual meu nick aí. DK. Achou?